tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou gravar para vocês eu mostrando o projeto do meu colégio, gente. Aqui é a sacola viajante, que é a sacola viajante, que é um projeto da minha professora, gente. Português. Todo dia de quarta ela sorteia a menina e o menino. Aí o sorteado, ele escolhe o livro, aí ele traz e faz a leitura com a mãe e com o pai e vende. Então, já deixa seu like, se inscreve no canal e bora lá pro vídeo. Gente, mas esse vídeo vai ser só mostrando o projeto do colégio. Eu tô gripada, gente. Por isso que eu tô meio assim. E aqui, gente. E eu vou mostrar o que vem dentro da sacola viajante. Aqui, gente, olha. Vem um lápis escrever. Vem um lápis de cor. Vem o livro, né, que a gente escolhe, que a gente vai trazer. Aí eu trouxe, quero que você me diga. Aí depois eu leio a historinha pra você, no final do vídeo. Aqui, gente, o caderno de desenho, gente. Aí aqui esse caderno, ó, tem essa parte assim na frente, ó. Olha, gente. Aí aqui é o nome das crianças que já levaram aqui no meio, ó. Alunos. Aqui, ó. Aqui, ó. A Ludmilla, a Dailana, que tem o canal dela, gente, tá aí na descrição. A Lara Sofia e eu. E aqui, gente, é a data. A data de ida, que veio pra minha casa dia 30 do 4, que foi ontem. E eu vou levar dia 8 do 5. Gente, e todos esses dias é pra praticar a leitura do meu livro e fazer o caderno que eu entendi e ilustrar. Esse projeto é muito bom pra gente aprender a ler, a escrever redação, fazer a conclusão de textos. Minha mãe acha muito bom isso pra mim, gente. Porque tem criança que tá com preguiça de ler, de escrever. E por isso a minha professora fez esse projeto. E, gente, caso vocês não saibam, porque sacola viajante, viajante é porque ela vai na casa de todas as minhas amigas, gente. E o do menino é a mesma coisa, mas só que é azulzinho e aqui é o menininho do deles. E vai aparecer do lado, gente, é a foto de mais meu amiguinho que foi sorteado ontem. E agora eu vou ler o livro pra vocês. Pra nós encerrar o vídeo. Porque o vídeo é só pra falar mesmo do projeto, gente. E aqui, gente, ó. Quero que você me diga. A autora desse livro foi a Rosinha. O macaco deu um pulo no coqueiro pra Jurema. Quero que você me diga quantos ovos tem a ela. Aqui, ó. Vou desenhar. E aqui tem. A Emma põe 23 ovos. Sireno. 24. Quero que você me diga quantas emas tem no mato.
Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 emas. As emas que tem no mato, eu cubro com meu jipão. Quero que você me diga quantos boi tem no sertão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, e 39 e 40. 40 bois. Os bois que tem no sertão não tem que possa contar. Quero que você me diga quantas aves tem no ar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. As aves que tem no ar parecem até pirilampos. Quero que você me diga quantas flores tem no campo. Gente, as flores que tem no campo são quantas o olhar encerra. Quero que você me diga quantos tatu tem na terra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Os tantos que tem na terra eu não posso adivinhar. Quero que você me diga quantos peixes tem no mar. Os peixes que tem no mar não cabem no meu chapéu. Quero que você me diga quantos anjos tem no céu. Os anjos que tem no céu são tantos que até empaco. Se não consegue contar, pergunte ao macaco. Pronto, gente. Aqui a mulher que fez o livro. Editora, escritora. A escritora, gente. Agora eu vou ler aqui atrás para vocês. De galho em galho, o macaco lança a questão. Se você não responder, vai ser uma confusão. Então, já deixa o seu like, se inscreva no canal e tchau!